Treinador, hein? Rodrigo Barroso, Rodrigão, Júnior. Muito bem, moçada, vamos lá. Então já são 8h05, passaram 5 minutos. Vamos falar sobre 14 bis. 14 bis é um assunto que me agrada muito. Já pude nadar várias provas aí pelo Brasil e algumas pelo mundo também. Mas a 14 bis ela é muito tradicional, né? Então é uma prova que grande parte dos ultramaratonistas é apaixonado, quer fazer todos os anos. É um ambiente muito legal, né? Eu acho que toda a história da 14 bis é muito legal. Então tudo isso atrai muito para a prova. E eu considero a 14 bis uma das principais provas para um ultramaratonista começar. O cara que vai nadar, né, o atleta que pretende nadar mais do que 15 quilômetros, a 14 bis é uma prova muito legal. Ela tem as particularidades dela, ela tem as dificuldades dela, mas é uma prova relativamente tranquila por ser uma prova de ultramaratona, né? É uma prova que dá para encarar, certo? Então, eu vou falar desde como a gente, o que deve fazer de reserva, de caiaque, de embarcação, de inscrição, apoio extra, hospedagem, alimentação, transporte, retirada de kit. Vou falar passo a passo da 14 bis. Não vou falar só do treinamento. O treinamento a gente tem falado bastante, eu tenho falado bastante com vocês. Então vou falar sobre a logística, sobre estratégia e no final vou falar um pouquinho sobre treinamento. Mas sobre treinamento nós temos já um conteúdo bem rico aí no nosso canal. No YouTube, cada vez mais a gente tem usado o YouTube. Quem ainda não entrou no YouTube, entra lá no YouTube Fábrica de Natadores, se inscreve, porque cada vez mais informações vão ser lançadas no nosso canal do YouTube também. Então nós temos um canal no YouTube, Facebook e Instagram, tá legal? Então vamos lá. Primeiro passo, quero nadar 14 bis. O que que eu devo fazer? Inscrição. A inscrição é muito simples, cada vez mais, né? Entra no site da 14 bis, travessia14bis.com.br, faz a sua inscrição. A inscrição fica em torno de 200, R$ 250. Eu não sei se ia subir para esse ano ou não, mas é mais ou menos essa média, né? E quando eu falo a inscrição, é a inscrição, né? Você está se inscrevendo, não está incluso o barco, o caiaque, nem nada disso. Tudo isso é o atleta que vai ter que correr atrás, tá? Então, inscrição de 200 a R$ 250. E aí, na hora que você faz a inscrição, já é solicitado o atestado médico, o termo de compromisso do atleta e, para quem é menor de 18 anos, também o termo de compromisso assinado pelo pai, tá? Eu tô vendo a pergunta: com essa nova modalidade da 14 bis solo e duelo, não existirá mais a prova tradicional com todos? Não, vai existir sim, com certeza, tá? Pessoal, vai jogando as perguntinhas na caixa de perguntas, tá bom? Porque assim no final eu respondo todas de uma vez e eu não perco a linha de raciocínio, tá? Vou responder todas. Então vamos lá, inscrição mais uma vez: 220, 200 a R$ 250, não está incluso caiaque e é importante que vocês fiquem atentos aos termos de compromisso que a prova exige, porque vai chegar lá no dia, na hora de retirar o kit. Se não tiver com o termo de compromisso do atleta, não tiver com o atestado médico e não tiver o menor de 18 anos, não tiver com o atestado assinado por um adulto, não vai conseguir retirar, não vai poder participar. E não adianta ficar bravo com a organização, porque isso é regra na maioria das provas, grande parte das provas é isso que acontece, e isso é para nossa segurança, para sua segurança, tá certo? Então, muito atento na inscrição com os termos obrigatórios. Muito bem, fiz a minha inscrição e quero reservar, fazer uma reserva de embarcação. Lá a gente tem a opção no canal, na 14 bis, a gente tem a opção de caiaque, tem a opção de barco e tem gente que vai de stand-up. O stand-up, o que que acontece? Para levar a hidratação ela vai dentro de uma caixa térmica. De preferência, usem caixa térmica mole, tá? Tipo essa aqui, ó. Essa aqui é pequenininha, né? Mas uma grande, uma caixa térmica mais mole, porque assim fica mais fácil a manipulação dela, tanto para quem vai no caiaque quanto para quem vai no barco, tá bom? Então,
Nós vamos falar sobre hidratação depois. Então, vamos reservar barco, caiaque ou stand-up. O que reservar? O barco. O barco é um barco a motor, é um barco de alumínio, ele pode ter no máximo 15 metros. Tem um monte de barco lá no canal, porque são vários pescadores, né? Muitas vezes tem uma pessoa que controla 15, 20 barcos. No meu caso, eu contrato sempre a mesma pessoa, porque eu falo, ó, preciso de 35 barcos, ele me arruma 35 barcos, né? É muito importante que tenha ciência no que? O barco, quando a gente usa a embarcação, barco de alumínio, tem dois fatores para se considerar que são fundamentais. Primeiro fator, se não é um barco a motor elétrico, é um barco a diesel, pode ser que sinta cheiro da fumaça. Esse final de semana eu estive no Leme Pontal e uma das atletas, ela teve que abandonar a prova porque o cheiro de combustível incomodou tanto ela passou muito mal, ela não conseguiu continuar a travessia, porque é tóxico. Então, um dos motivos do atleta saber respirar para os dois lados é esse, porque na hora de nadar, o atleta vai ficar ou do lado direito ou do lado esquerdo do barco, do lado que ele se sente melhor. Se a fumaça está indo para o lado direito e ele só sabe respirar para o lado esquerdo, né? Então ele vai estar do lado direito do barco respirando para o lado esquerdo, a fumaça vai estar toda hora na cara, isso pode ser um incômodo que pode levar à desistência da prova. Olha que detalhe importantíssimo de se pensar. Se ele tem domínio de respirar para os dois lados, poxa, a fumaça está indo para o lado direito, vou ficar do outro lado do barco. Então, mais um motivo de se respirar bilateral, né? Além da técnica, além da distribuição muscular, alinhamento do nado e tudo isso aí, é muito importante também por conta de ficar inalando esse cheiro de diesel, tá certo? Então, na hora de pegar um barco, lembra, o que pode acontecer com o barco? Pode quebrar o motor, isso pode acontecer, ou pode ficar inalando muito cheiro de fumaça se for um barquinho a diesel, não tiver um motorzinho elétrico. Em alguns pontos, se tiver a correnteza contra, o motor elétrico não dá conta, o barqueiro vai ter que ligar o motor a diesel. Então estejam preparados para esse inconveniente que é o cheiro do diesel, tá bom? E preparado, que eu digo, não que vocês tenham que ficar cheirando o diesel, mas sim ter o domínio de nadar dos dois lados ou ficar um pouquinho à frente da embarcação para não pegar o vento. Se o vento estiver para frente, ficar um pouquinho atrás da embarcação, enfim, é uma estratégia importante de se pensar. Qual que é a vantagem do caiaque, né? O caiaque tá ali na sua altura, é fácil de hidratar, é fácil da pessoa te ajudar na hidratação. Então, o caiaque é muito simples. Porém, se você não tem um caiaqueiro que tenha experiência, que tenha força no braço, que tenha resistência para aguentar aquela prova, pode ser que tenha desistência por conta disso, e a desistência vai ser do caiaque. E lembra, é obrigatório uma embarcação por atleta, ou um barco, ou um caiaque, ou stand-up, é obrigatório. Então, se o caiaqueiro abandonou, se o barco quebrou, se o stand-up quebrou a pá, o atleta tem que parar também. Isso é regra, e não adianta querer ir contra ela, porque a organização vai retirar da água pensando na sua segurança, tá? Então, o barco, ele custa aí, em média, R$850, R$900, não é barato, é um investimento que o atleta faz. Existem barcos mais baratos? Existem. Como eu disse, eu tenho um grupo de barqueiros, né? Tem uma pessoa que cuida de todo, e ele me cobra R$850 a R$900. Todo ano sobe R$50, porque virou negócio para eles. Eles são pescadores locais que utilizam esse barco para fazer pesca durante o dia. Então eles perdem um dia de pesca para passar um dia com o atleta. Então é em média isso aí que eles cobram. O caiaque, a mesma coisa. Existem caiaqueiros de 200, de 300, de 400. Os caiaqueiros que eu contrato para minha equipe são caiaqueiros profissionais. São caiaqueiros que treinam naquele canal, que são do Guarujá, e eles cobram R$850. Ah, é o pessoal da Mônica Duran, fazendo propaganda da Mônica aqui. É com ela que eu contrato, porque os caiaqueiros conhecem o canal, eu sei que eles vão dar conta, eu sei que eles sabem conduzir o atleta, né? Eu sei que eles são próximos. Então, esses R$850, a gente tem que pensar, poxa, é caro,
mas é um serviço que eles estão prestando, eles estão passando horas ali junto com você, fazendo um esforço físico, eles têm o deslocamento do caiaque até ali, eles têm a alimentação deles. Nesse caso, eles não têm hospedagem, porque eles são do Guarujá, mas alguns outros podem cobrar até mais que isso, porque tem a hospedagem também, porque vem de outro lugar. Então, lembrem, na hora de você fazer a reserva da sua embarcação, lembra que a 14 Bis é um investimento que você faz na vida. É um investimento em tempo, porque vai precisar de tempo para treinar. É investimento com a família, porque a sua família vai ter que abrir mão de alguns momentos com você. Você vai estar treinando, vai para um simulado, né? Você vai estar focado naquilo, vai estar falando só daquilo. Isso acontece muito. Então, é um apoio mútuo, né? Das pessoas que fazem parte desse desafio. Então, a 14 Bis é um investimento. E, sinceramente, se prepara financeiramente para isso, porque a pessoa, ela vai, você, né, o atleta vai se dedicar um período de tempo enorme, e aí, poxa, não, vou economizar no barco, vou pagar um barquinho mais barato, R$400, aí, poxa, chega lá, o barco quebra, acabou seu sonho, acabou todo o seu planejamento. Então, lembrem, nadar ultramaratona aquática é um investimento, vale muito a pena esse investimento. E vocês, né, os atletas, é importante que guardem o dinheiro e tenha gosto em pagar. E não que tenha aquela nhaca, falar, puta, tá muito caro, não quero. Não, é um investimento, tá bom? Então, caiaque, barco ou stand-up. O stand-up, eu nunca acompanhei com stand-up. Eu acho que é muito complexo, eu acho cansativo para quem está no stand-up, mesmo que a pessoa fique sentada, em pé, eu acho que é muito cansativo, é muito estressante. É um risco grande dessa pessoa do stand-up abandonar, mas, e outra, para carregar a hidratação no stand-up é complicadíssimo, né? Imagina uma bolsa térmica com, sei lá, 6 litros de líquido ali, mais a hidratação sólida, tudo isso a gente vai falar depois, você imagina aquilo ali em cima do stand-up. Então é importante que o atleta tenha um conforto e que o seu guia também esteja confortável, né? O conforto é um trabalho em equipe, então é muito importante. O que eu faço com a minha equipe? Eu estou usando minha equipe como exemplo, tá, pessoal? E para a experiência de quem vai montar a equipe para ir também, de quem vai nadar, que seja sozinho, enfim. Então, eu monto tudo isso aí. Então, vamos supor, no último ano eu levei 35 atletas para nadar 14 bis. Graças a Deus, os 35 atletas completaram. Levei 35 atletas, desses 35, 20 eram barcos e 15 eram caiaques. 20 barcos e 15 caiaques. Além disso, eles pagaram por isso. Eles pagaram, cada um pagou a sua embarcação. Além disso, o que eu faço? Para cada 5 embarcações, para cada 8 embarcações, eu contrato mais um barco. E nesse barco, eu vou em um e eu tenho os meus técnicos aqui do centro, aí Santana, no Nick Fenzel, enfim, uma galera que vai nos barcos acompanhar. Muitas vezes eu levo até ex-atleta. E a gente fica circulando, a Marta Iso, uma parceiraça minha. Então, essa pessoa, ela fica, esses 5 barcos, eles ficam circulando entre os 35 atletas. Então, eu chamo de apoio extra. Eu faço esse apoio extra, caso um caiaque fure, caso um barco pare, eu tenho essas 5 embarcações extras, tá certo? Então, além de cada atleta ter a sua embarcação, para minha equipe eu gosto ainda de ter essas embarcações extras, porque é um sonho, é um investimento que a pessoa fez ali, e eu não quero de forma alguma que fatores externos influenciem no abandono da prova. E fator externo é quebrar um motor, quebrar um remo, afundar um caiaque. E a gente fica circulando e fazendo um incentivo, né? A Beth, ela participou também dessa logística minha aí, da logística da nossa equipe. Então, pessoal, quando vocês montarem a equipe, lembra, vale o investimento. Se você vai nadar, vale o investimento, certo? Então, além dessas embarcações, lembrando, nós temos aí o apoio extra também, certo? Hospedagem e alimentação. O atleta, quando ele vai nadar uma 14 bis, quanto menos preocupação ele tiver, melhor. Qualquer ultramaratona que a pessoa for fazer, quanto menos dor de cabeça tiver, melhor. Vai fazer a prova? Você tem no mínimo 15 semanas antes para se programar. Faça a reserva do hotel, já veja onde você vai comer, já veja qual que é a logística da sua viagem,
que hora você vai, que dia você vai, já pega a licença no trabalho, garante, para não ter estresse, porque a prova são horas nadando e ela já é estressante. Então é muito importante que a gente tape qualquer tipo de dúvida e qualquer tipo de preocupação para o dia da prova. Então, hospedagem, alimentação, a reserva do caiaque, do barco ou do stand-up, a logística de transporte que você vai para lá, tudo isso é muito importante. Então, pense nisso com antecedência, se você vai levar a sua equipe, pense em tudo isso e pense pelos seus atletas, se responsabilize pelos seus atletas. Eu acho isso um trabalho fundamental, muito importante. No começo, quando eu levava 10 pessoas, 8, eu fazia isso por conta. Hoje, eu terceirizo o trabalho. Hoje, quem faz para mim é o pessoal da Motiva, que é a Raquel Goto, é uma atleta minha, ela tem essa empresa, e eu terceirizo esse trabalho de hospedagem, alimentação e transporte para ela. Aí, beleza, já fiz a reserva, já fiz a inscrição, fiz a reserva do meu caiaque, tudo certinho, o apoio extra aí é opcional, né? A equipe pode ter ou não, hospedagem e alimentação. E aí uma coisa que todo mundo esquece, vai sair de Bertioga e vai chegar no Guarujá. O canal, depois eu vou explicar isso, mas o canal é de um lado Bertioga, do outro lado Guarujá. Não é que você nada de Bertioga até Guarujá. Nadar de Bertioga a Guarujá é atravessar a balsa, né? 500 metros, sei lá quantos metros tem. Mas é perto. Agora, você sai de Bertioga e chega no Guarujá, só que do outro lado, você chega 24 km para frente. Voltar de barco depois de nadar uma prova dessa, eu sinceramente acho bem cansativo, né? Eu acho que tem outras opções melhores. Tem gente que volta de barco, não tem problema, leva aí em torno de 2 horas, 1 hora e meia, com um barquinho rápido. Então, quer dizer, nadou ali 6, 7, 8, 10 horas, ainda tem mais 2 horas de barco para voltar, cansativo. Fim da noite, muitas vezes é fim da noite, cansativo. Então, essa logística, ela é muito importante. O que é legal fazer? Contratar uma van. Se é uma equipe, contrata uma van. Na larga, dorme em Bertioga, porque a largada é em Bertioga. Eu gosto muito dessa logística, tá? Tô falando pela minha equipe e o que eu acho mais viável. Dorme em Bertioga, a largada é em Bertioga. Tem vários hotéis, várias opções, tem restaurante, tem supermercado para comprar hidratação, tem tudo. Dorme em Bertioga e contrata uma van ou combina com Uber, alguma coisa para buscar lá no Guarujá, lá na chegada. Vai calcular ali mais ou menos 6 horas de nado, calcula mais, calcula 8 horas, calcula 10 horas que é o tempo de prova. Se chegar antes, ó, se eu ver que vai chegar antes, eu vou chegar lá, vou ligar, porque até sair premiação, tudo, muitas vezes leva uma hora e pouquinho para acontecer. Então é o tempo suficiente para chamar um Uber se quiser. É difícil chegar Uber lá, não é sempre que consegue. Em média, nadam aí 180, 200 atletas, então todo mundo pedindo Uber, não vai chegar tudo isso de Uber. Então, pensem na logística de largada e da chegada. Se você vai ficar em Bertioga, lembra que alguém tem que te buscar no Guarujá para voltar para Bertioga. Ou, muitas vezes, o que, que eu faço com a equipe? Contrato a van, o pessoal viaja já de van, não viaja de carro, já viaja de van ou de ônibus, fica todo mundo em Bertioga. Na chegada, todo mundo sobe no ônibus e na van e pum, volta direto aqui, Campinas ou São Paulo. E assim, a logística cada um vai criar a sua. Mas lembre, pensa nisso com antecedência para não ter dor de barriga no dia da prova, porque a prova já vai dar ansiedade e não é legal ter essa ansiedade aí com logística lá no dia, tá? Muito bem, então, inscrição já foi, reserva de barco, apoio extra, hospedagem, alimentação, transporte, retirada de kit acontece um dia antes. A retirada de kit acontece um dia antes, então estejam lá um dia antes. E ela não vai até 10 horas da noite. Normalmente a 14 bis acontece no sábado, por isso que é importante tirar a sexta-feira para descanso. Ah, eu já fiz 10, 14 bis, ótimo, mas se você descansar um dia antes, é melhor ainda, vai ter um rendimento, vai ter aquela segurança, a cabeça vai estar mais preparada. Então, de preferência, cheguem lá até a hora do almoço, já almoça por lá, já vai se climatizando ali no lugar. Isso é muito legal, muito importante. Então, retirada de kit acontece um dia antes. Se eu não me engano, no dia às vezes eles fazem, mas eu acho mais viável que vocês façam um dia antes, porque está mais tranquilo. Aí vai ter o chip,
né, que vai colocar ali no tornozelo, no braço, vai ter ou na touca, né, se for o pessoal da poliesportivo, vai ter a touquinha que vocês ganham, vai ter o número de vocês, né, vai ter a camiseta, então vai ter o kit ali todo completo um dia antes. Muito bem, kit na mão, um dia antes, descansa, relaxa, tenta dormir. Algumas pessoas não conseguem dormir, fiquem tranquilos, mas é importantíssimo que durante a semana vocês procurem dormir o máximo possível. Sobrou um tempinho ali, dorme. À noite, procura dormir cedo. A preparação ela não é só para o dia, a preparação ela acontece antes, né? E na semana da prova já é legal ir entrando no clima, já ir visualizando, já ir se preparando, dormindo bem. Porque um dia antes, se você dormir mal um dia antes, mas estiver com o sono em dia, tranquilo, você vai estar tão adrenado que esse sono não faz diferença. Existem estudos que comprovam isso, estudos com atletas olímpicos, que não conseguem dormir um dia antes da final e não cai o rendimento. Exatamente por conta desse acúmulo de descanso e o trabalho mental da adrenalina, tá bom? Então, se você não dorme antes, um dia antes, fique tranquilo, isso é natural. Muita gente acontece, mas dá para trabalhar, tá? Dá para trabalhar isso na mente. Então, descansem e vamos para a largada da prova. A largada da prova, ela é legal que você chegue uma hora antes, no mínimo uma hora antes. Eu gosto que meu grupo chegue quase uma hora e meia antes. Ah, é cedo, cara, é cedo mesmo, mas toma o café duas horas antes. Vai para a largada uma hora e meia antes. Os barqueiros costumam atrasar, os caiaques às vezes atrasam, e aí fica aquela, ai meu Deus, não chegou meu barqueiro, não chegou meu caiaque, liga, e fica aquela correria, é tenso, e no dia da prova quanto menos tensão melhor, né? Então chega com antecedência para estar tudo arrumadinho, para pôr meia hora antes do briefing, tá tudo pronto, relaxa ali, ia ficar no hotel mesmo, relaxa ali, toma seu isotônico, toma sua hidratação e vai já visualizando, vai mentalizando, porque meia hora antes da largada passa assim, porque tá na adrenalina, né? Então, chega antes e um dia antes já liga pro seu caiaqueiro, já liga pro barqueiro e fala, ó, lembra, hein? Amanhã, tal hora, tamo lá, hein? Não vai esquecer de mim. Já combina antes para não ter dor de cabeça, para não ter dor de barriga ali na hora. E aí, vamos lá. Fez lá, chegou antes, tá tudo certinho, aí a organização vai fazer o briefing da prova, então eles vão briefar, olha, largada vai acontecer tal hora, vai ter a boia em tais pontos, a embarcação de segurança do juiz vai passar circulando, é importante que na chegada contorne a boia com o braço esquerdo, enfim, vai ter o briefing ali, aí tem um juramento, que é um momento muito especial, né? Eu acho que isso é um dos momentos mais especiais da 14 bis também. A gente faz o juramento, prometendo a ética, prometendo o comprometimento, ajuda ao próximo. E aí, vai todo mundo ali para a largada e vai só os atletas. Os barcos e caiaques, eles vão ficar mais ou menos a 14. Tá travando, pessoal? Agora voltou? Vocês estão me ouvindo ou tá travado? Vocês estão me ouvindo ou tá travado, pessoal? Mostra um joinha aí se vocês estão me ouvindo. Ah, beleza. Então tá bom. Então, no momento da largada, os barcos eles vão ficar 400 metros para frente, mais ou menos. Né? Eles vão ficar 400 metros para frente. E imagina, 180 pessoas largando junto. O barco a 400 metros. E aí aquele monte de caiaque amarelo, aquele monte de barco prateado. Né? Então é tudo muito igual, tudo muito parecido ali. Então o atleta vai nadando e é importante que o guia, ele saiba as características do atleta. O tipo de nado, a touca que está usando, o óculos que está usando, né? A referência que vai fazer, vou gritar, vou levantar a mão. Então é muito importante que o guia e o atleta estejam muito alinhados para encontrar o mais rápido possível. Tá? Apesar de estar a 400 metros, a gente faz as contas, eu levo 6 minutos, 8, 10 minutos, 400 metros, legal. Mas naquele bolo de gente,
é difícil para o guia achar você, é difícil você achar o seu guia. Então esteja muito bem hidratado e muito bem preparado. Teve um ano que eu consegui achar barco de atleta com quase uma hora de prova, sem brincadeira, com quase uma hora de prova. Porque 400 metros de distância parece bastante, mas não é. Não é bastante, porque não é o tempo suficiente para os pelotões irem se espalhando, ficar aquela fila bonita. Para vocês terem uma ideia, na maratona oficial, os barcos eles ficam a 2 km dos atletas. Maratona oficial leva 2 km para o atleta ter o barqueiro do lado. Tá? Isso é oficial, hein? 2 km para frente. Então, 400 metros é pouco. Vai estar aquele bolo e é importante vocês estarem preparados para levar um tempo para a primeira hidratação, ter calma para achar o seu barqueiro, fique calmo que vai achar, as pessoas se ajudam, né? Vai passar gente, ó, não achei meu barco, fica tranquilo, quem quer ser o barqueiro? Fulano. Meu, o barco vai começar a andar e um fica gritando para o outro e se acha, tá? Todo ano se acha. Então, a embarcação fica e é difícil encontrar. Vamos para a hidratação. A hidratação, ela acontece no mínimo com 3 dias antes. A hidratação ela não acontece no dia, ó, vou me hidratar bem. Ela acontece 3 dias antes. E isso é a nutricionista que passou. A nutricionista orienta isso. A nutricionista que eu passei, a Daniela Magro, e também tem a Lili agora, que eu faço com a Lili, eu já passei por vários nutricionistas, elas orientam até tomar o reidrate. Vocês acham isso na farmácia, chama reidrate. Né? É um sorinho em pó que vocês colocam na água e vai tomando isso 3 dias antes, vocês vão se hidratando 3 dias antes. Ah, então chama reidrate, tem de 45 miligramas e tem de 90 miligramas. Então compre um reidrate, 3 dias antes já vai se reidratando, vai fazer muito xixi, mas vocês vão ver que o rendimento de vocês, que a cabeça, né, o cérebro funciona com água, então, com líquido também. Então vocês vão ver que a concentração, o foco, a atenção, tudo isso vai estar muito mais ativo no corpo de vocês. Então, 3 dias antes já começa a hidratação. No dia da prova, é legal fazer o café umas 2 horas antes. Pô, mas vou estar com fome. 2 horas antes você faz o seu café, aquele café mais chique mesmo, pesado, né? Um cafezão bacana. 1 hora antes, come mais alguma coisa e vai se hidratando. E lembra, durante a prova também vai se hidratar. Então, isso é muito importante. 2 horas antes já faz o café para você estar o mais hidratado possível para o momento da prova. A hidratação, o ideal é que vocês façam aí de 20 a meia hora, 20 minutos a meia hora. E aí, obviamente, tem gente que, eu gosto de fazer depois de 40, eu com 1 hora e meia não sinto falta. Tudo bem, não tem problema. Eu já fiz com 1 hora também, já fiz com 40 minutos. Hoje eu faço entre 25, meia hora no máximo, entre 20 e 25 a minha hidratação. Eu prefiro uma hidratação rápida, eficiente e com menos líquido, né? Com menos ingestão, do que uma hidratação lenta, com uma ingestão muito, muito grande de líquido ou de sólido, porque isso fica pesado. Isso é muito particular, vai muito de pessoa para pessoa. E outra coisa, com 1 hora sem hidratar, muitas vezes você já começa, você não sente falta, mas já está desidratando. E essa desidratação, ela vai te levar a uma fadiga, a cãibra, lá na frente, não vai ser logo ali. E essa recuperação, no dia seguinte, 2, 3 dias depois, vai ser afetada também a sua recuperação, por conta da falta de hidratação daquela primeira hora. Então, a ultramaratona, ela não acontece só no momento. Ela acontece em todos os momentos, antes da largada, no meio, no final da prova, no dia seguinte. Quanto mais rápido vocês se recuperarem da prova, mais treinos vocês vão fazer, mais confortável para trabalhar no dia seguinte, durante a semana vocês vão estar. Então a hidratação durante a prova não vale só para o dia, mas vale também para o pós-prova, tá? E a hidratação, em geral, eu vou falar a minha hidratação, como é que eu faço a minha hidratação, mas eu oriento vocês a passarem por uma nutricionista, porque cada atleta tem uma particularidade. Alguns atletas não gostam de comer doce, outros atletas não gostam de comer fruta, enfim. Minha hidratação, ela é muito simples.
Mas antes de chegar nessa simplicidade, eu já tomei gel e passei mal, já tomei Gatorade a prova inteira e passei mal só com Gatorade, por isso que é muito pessoal. Então, consultem um nutricionista. A minha hidratação hoje, que cai redondo para mim, é suco de uva diluído em água, um scoop de BCAA em pó e um scoop de suplemento 3 para 1, 3 de carboidrato para 1 de proteína. Tudo isso misturado. Eu misturo a quantidade que a nutricionista me sugere e, delícia, a cada 20, 25 minutos eu tomo isso aí. A cada hora e meia, um sólido. Gosto de sólido, gosto de uma bisnaguinha ou de um pêssego em calda ou daquelas batatinhas pequenininhas em conserva com sal. Gosto desse sólido, acho legal, acho que vale a pena porque o estômago não fica tão vazio, até para quando o líquido cai depois fica confortável. E lembrando, moçada, coisa rápida. A regra da 14 bis, ela permite que o atleta segure no barco, desde que não esteja em movimento. Então você pode segurar no barco, desde que não esteja andando ou que o barco esteja se deslocando. Se isso acontecer e a organização ver, vai desclassificar. Se você fizer e a organização não ver, é falta de ética, né? Você está se beneficiando, só que você está prejudicando os outros. Então, bobeira, acho que não vale a pena. A ética é sempre muito bom, respeito, é o trabalho pensando no próximo. Apesar de ser uma competição, a gente tem que pensar no próximo. Regra é regra, ética é ética, e isso que vale. Vai fazer, então, pode apoiar no barco sem problema, desde que não se desloque. Então, suco de uva integral misturado com água, BCAA, um scoop de BCAA, um scoop de 3 para 1, de um suplemento 3 para 1, ótimo. O Marcelão colocou aqui, ó, Coca-Cola e geleia de mocotó, olha, completamente diferente da minha, e para ele funciona super bem, ótimo, maravilha, por isso que é importante consultar o seu nutricionista, tá? Então, muito bem. Agora vamos para a parte mais técnica ali da 14 bis. Agora é legal, hein? Como é que funciona o canal? O canal, ali é uma ilha, tá? Guarujá é uma ilha. Santos também é uma ilha. O canal, ele entra dos dois lados. Ele entra pelo mar e ele entra pelo outro lado do canal. Então, ele entra pelos dois lados. Por isso que tem um horário específico da largada. Não é sempre às 7, nem sempre às 8. É um horário específico, que depende da tábua de maré. A organização, eles estudam uma forma de... Paula, faz a perguntinha na caixa de perguntas e eu respondo, tá bom? Para não perder a linha de raciocínio. Então, ó, o canal ele vem dos dois lados. Ele entra do mar e ele entra do outro lado. A organização, ela coloca a largada de uma forma que os atletas larguem a favor e depois lá no meio possam nadar a favor também. Mas, obviamente, tem um atleta que vai nadar para 4 horas e 20, que é o recorde, se eu não me engano, do Lebeis. É do Lebeis ou do Pedrosa? Do Lebeis, né? Do Lebeis, que fez o ano passado. Fera. A Lara, a técnica dele tá aí. Fera também. Só tem fera aqui nessa live hoje. Então, o canal ele entra dos dois lados. A organização tenta fazer com que pegue a favor e pegue a favor na volta também. Mas lembra aqui. Ele tá a favor aqui. Se ele tá a favor entrando aqui, ele tá contra aqui. Porque ele entra dos dois lados. Tá contra aqui. E depois, ele fica a favor aqui e vai ficar contra aqui. Porque ele enche e ele esvazia. Então, quando ele enche, a largada está a favor e aqui está contra. A chegada está contra. E quando ele esvazia, a largada está contra e a chegada está a favor. Ali tem o meio do canal. Olha, o Lebeis deu um oi aí, ele está aí. Ó. Então, ó, fera, Lebeis. Então, o canal ele funciona assim. O que, que acontece? Tem o Lebeis que nada para 4 horas e 20 e tem lá o fulano que nada para 10 horas. Em 10 horas a corrente muda, né? Em 4 horas pode ser que mude. Nesse tempo de encher e desvaziar, tem a maré morta. Tudo isso eu aprendi com o Renato da Navegantes também, hein? Renatão manja de mar, manja de tudo aí que é previsão também. Então tem a maré morta. Então vai pegar a favor, depois vai pegar parado e depois vai pegar a favor de novo. Se o atleta é muito rápido, ele vai passar a favor, não vai ter virado a maré, ele vai pegar contra. Se o atleta é muito lento, ele vai pegar a favor,
e depois vai pegar contra, porque ele não passou daquela parte. Então é importantíssimo que o atleta esteja preparado para nadar a favor e para nadar contra. E aí exige a estratégia, o conhecimento do canal e, mais uma vez, por isso que vale a pena você ter um barqueiro com experiência. Paga mais, mas pega alguém com experiência. Caiaque, a mesma coisa, pega alguém com experiência. Isso vale muito a pena, tá certo? Então, a estratégia. É importante que a gente evite as entradas de rio. Durante o canal vai fazendo curvas e tem as entradas, né, de rio. O que acontece na entrada de rio? A corrente se mistura, então forma que nem um turbilhão ali. E muitas vezes o atleta fica preso naquele turbilhão. Um exemplo rápido. 2008, minha primeira 14 bis, nunca tinha nadado uma ultramaratona. Estava nadando, Glauco Rangel, 6 vezes campeão, estava na minha frente o tempo todo, faltando 3 quilômetros, vou fazer um resumão, tá? Eu já estava conformadíssimo, estava em segundo, estava feliz da vida. Meu barqueiro falou assim: Samir, vem desse lado do canal que você ganha a prova. E antes era do Guarujá para Bertioga. Eu falei: não é possível que eu ganhe essa prova. Ele falou: você ganha, cara, faz força. Fazer força depois de 21 quilômetros sem nunca ter nadado uma 14 bis, uma puta maratona. Falei: o cara tá louco, né? Como é que eu vou fazer força? Dei meu máximo ali. Eu estava em segundo, a 300 metros atrás do Glauco. Eu passei o Glauco e cheguei, se eu não me engano, 6, 8 minutos na frente. Quem ganhou a prova? O meu barqueiro, não fui eu que ganhei a prova. Manjava muito, cara. E é ele que eu sempre contrato, lógico, né? Para orientar a equipe. O que aconteceu? Eu fui do lado do canal, estava contra já. Eu fui do lado do canal que tinha menos corrente. E o Glauco, ele estava do lado do canal onde tem a entrada do rio. Ele ficou preso nessa entrada de rio por conta desse turbilhão que forma. Então, evitem a entrada de rio, porque vocês vão ficar presos na entrada de rio. Vale a pena? Ah, tem um rio entrando aqui. O caiaque viu, o barqueiro viu, tem um rio entrando aqui. Dá uma volta, vai mais para o meio do canal e dá uma volta. Ou atravessa o canal, a corrente no meio do canal está contra. Atravessa o canal, tá? Então, vale a pena, muita atenção nisso. Se a corrente está a favor, meião do canal. Se a corrente está contra, nadem na margem. Nadem na margem, tá? E vai sempre mirando a ponta. Então, meio do canal é meio do canal. Tô nadando na margem, ó, tem uma ponta ali. A corrente está contra, tem uma ponta aqui. Eu tô aqui, tem uma ponta aqui. Ah, aqui é difícil de ver no vídeo, né? Eu tô mostrando aqui, mas é difícil de entender. Mas assim, ó, eu tô na margem direita e tem uma ponta. A próxima curva, ela está lá na minha frente. Ela tem que ficar para a sua esquerda, porque você nada protegido. Porque a corrente, ela não faz curva. A corrente, ela desce. Só que ela bate nas margens e vai jogando para os lados, né? Então, você nadando sempre para dentro dessa curva que você vai fazer, você está protegido. Então, essa é uma dica muito importante. Se está nadando contra, se protege mirando o próximo ponto, tá? Durante o percurso existem os mangues e o canal está muito assoreado também, né? Então ele está bem raso, então existem partes que fica raso. Com essa mudança do percurso, de sair Bertioga e chegar a Guarujá, é muito raro pegar um mangue tão raso a ponto de ter que se rastejar. Mas antigamente existia um ponto que tinha que se rastejar. E aí é muito perigoso o atleta ficar em pé, porque pode ter fundo de garrafa, você pisa num fundo de garrafa, galhos, você pisa no galho, fura o pé. Então, assim, se tá raso, evita ficar em pé. Procura se arrastar um pouquinho mais, tá bom? Porque é assoreado. Presta atenção no lado da respiração. Oriente o seu guia a ficar do lado que você respira. E aí, o que é fundamental? Que ele fique na sua direção. O guia é legal que fique na direção da respiração, porque assim o atleta enxerga ele. Isso dá uma segurança e dá um conforto muito grande para o atleta. E fica mais fácil também do guia orientar. Tem os pontos de referência no canal, então tem as marinas, tem o Largo do Candinho. O Largo do Candinho, ele mexe bastante, né? É um lugar que a água fica mais agitada, porque ele é maior, então ali o vento se espalha. Muita embarcação, aquele canal é cheio de embarcação, tem muitas marinas, tem casas na beira, então tem muita embarcação, então a segurança, ela é fundamental. Tem os pontos de referência que é importante. Nade sempre próximo de alguém, porque isso é confortável. A hora que você está cansado, você vê que tem alguém do seu lado, é muito gostoso.
Quando chega a ponte, todo mundo fala da temível ponte. Ah, chegou a ponte, está chegando. Tá, mas não tá. Tá chegando, mas ainda falta 4 quilômetros. E ali, normalmente, vai pegar um pouco de correnteza contra. Então, nadie bem próximo da margem direita, normalmente, hein? Não da margem esquerda. Nadem do lado da margem direita, por conta da curva que vai fazer lá na frente. Vocês nadam protegido naquela margem, depois cruza para o outro lado. Então, importantíssimo, depois da ponte, lembrem que não é o final da prova. Ainda falta 4 quilômetros e pode demorar esses 4 quilômetros. É no mínimo uma hora a mais de prova, hein? E aí, na chegada, fiquem atentos para margear, ir margeando a base aérea e contornar a boia com o braço esquerdo, e aí é só alegria, tá certo? Então, falei de estratégia, com certeza tem mais coisa para falar, mas essa ponte é fake news, mas eu posso falar depois com mais tempo também. Nós estamos com 46 minutos de live já, lembrando que faltam 14, então vou acelerar. Treinos, rapidão, vou falar, ó. 15 semanas de preparação para quem está com uma base boa, está nadando, está com um volume razoável de prova. 15 semanas antes eu considero ideal. Mais do que 15 semanas pode estressar o caboclo, pode estressar o atleta. Menos do que 15, acho pouco, porque é importante que dentro dessas 15 semanas o atleta faça simulados. Normalmente o atleta amador, ele vai nadar ali na semana. Eu acho o mínimo que tem que nadar, acho não. O mínimo que tem que nadar é 20 quilômetros por semana. 20 quilômetros por semana. Mas eu nado menos, tal. Tudo bem, não tem problema, cada um vai nadar a sua metragem. O atleta que é mais experiente vai nadar 10 quilômetros por semana e vai conseguir fazer a 14 bis. Mas com 20 quilômetros, independente de ser um amador de nível legal, ou um amador de nível alto, ou um profissional, com 20 quilômetros vai ser muito mais confortável. Então, 20 km por semana é legal. E aí, 5 picos, que são semanas com mais volume, que aí você encaixa o simulado. Um simulado de 2 horas e meia nadando, depois de 1 hora e meia, depois de 2 semanas, um simulado de 2 horas e meia, 2 semanas depois, um simulado de 3 horas e meia, depois para 4 horas e meia. E como eu sou de São Paulo, sou de Campinas, está próximo ali, fica 2 horas e meia daqui, eu acho muito legal. Quem tem oportunidade, ir lá no canal e fazer um simulado de 5 horas ou mais, para conhecer o canal, para conhecer o lugar. Então, 15 semanas mais 5 simulados, 1 hora e meia, 2 horas e meia, 3 horas e meia, 4 horas e meia e mais 5 horas. Dentro dessa periodização, encaixa os treinos mentais nadando, 100 de 100, 50 de 200, um monte de 400, né? 25 de 400, enfim, encaixe treinos assim, porque são trabalhos mentais importantes. Se você fez 10 km nadando na piscina, pô, nadar 24 km no prazer daquele lugar, vai ser fácil. Então, treinos assim, são treinos mentais. Polimento, faça o seu descanso antes da prova, não esquece disso. Uma semana reduzindo o volume, 10 dias reduzindo o volume, depende do atleta, precisa de mais ou menos, não se preocupe, vocês não vão perder condicionamento. O condicionamento é 14 semanas, ele está super condicionado. O polimento, ele é necessário, é preciso, o seu corpo precisa regenerar, precisa recuperar a musculatura, sua mente precisa estar boa, você precisa estar solto na água, precisa estar acostumado com o descanso. Seu corpo está tão acostumado com o cansaço, que quando começa o polimento, é normal ficar resfriado, é normal sentir que o nado está patinando, é normal acontecer isso. Então, faça o polimento. E no polimento, em média, reduzir 10% por dia. 10 dias antes, uma semana antes, começa a reduzir 10% por dia. Um dia antes da prova, soltura de 15, 20 minutos. Tá? Não tem mais que isso. Mas isso é um fator muito técnico, esse é um geralzão que eu falei para vocês. E muita atenção na técnica, vai ficar horas nadando. Então, cuidado para não ter uma técnica muito ruim, porque senão vai se machucar. São horas repetindo um movimento ruim. Então, isso pode te machucar. Tá legal? Bom, da minha parte, falei tudo, falta 10 minutos e eu tenho 17 perguntas para responder. Então, vamos lá. O simulado no canal é excelente, treino contra a corrente. Isso, eu faço isso mesmo, tá? A Beth participou, eu coloco os atletas para nadar 1 hora e meia, 2 horas a favor da corrente e depois volta contra.
Essa 1h30, 2 horas a favor, passa rápido. Mas depois, quando vem contra, na maioria das vezes eu tiro o atleta da água, porque passa 3, 4 horas, o atleta não consegue chegar. E é uma condição terrível. E não tem problema não chegar no simulado, porque vai estar preparado na prova. A prova vai ser muito mais fácil que aquilo, tá? De quantos, quantos mililitros é a minha hidratação? 250 a 300 ml, tá? Tudo perfeito com a Raquel e com o Samir. Obrigado, Beth. Importantíssimo alguém que conheça todo o percurso, saber mudar o lado da corrente, de acordo com a corrente. É fundamental isso. Vocês conseguem me ver? Porque eu estou com a caixa aberta aqui, vocês conseguem me ver, né? Quanto gasta no mínimo hospedagem, caiaque? Olha só, Aline, em média, vamos colocar aí, vai R$900 de barco, hospedagem, se você pegar duas diárias ali, vai ficar em torno de R$200 por pessoa, por pessoa, então R$1.300, alimentação, sei lá, põe R$80 por dia, não tá barato comer, R$80 por dia e R$40 por alimentação. Bom, estamos falando aí de R$2.000, tá? Em média, R$2.000, tá bom? Esse é o investimento, tá? Não é quanto a gente gasta, é quanto a gente investe, hein? Gostaria de saber sobre apoio, se é melhor alguém com experiência na 14 bis ou alguém de confiança. Se tiver os dois, melhor. Experiência e confiança, melhor ainda. Mas é importante que tenha alguém que... O barqueiro, normalmente, ele conhece, tá? Normalmente, ele conhece. Agora, você vai pegar um caiaqueiro, tem que pegar um caiaqueiro que conhece o canal. Ele tem que ter experiência com o canal, é importante. Experiência em remar, porque senão ele pode acabar com a sua prova, tá bom, Suzane? Qual o tempo máximo de prova? 10 horas. Tempo máximo de prova, 10 horas. Como você treina alimentação? Dani, alimentação, a gente treina nos simulados, né? Nesse simulado de 1h30, 2h30, 3h30 e tudo mais. E nos treinos. Por exemplo, vou usar suco de uva, não preciso usar todos os treinos, mas um mês antes eu já estou usando uma hidratação. É a mesma coisa o óculos. Pô, vou usar o SO óculos na prova. Um mês antes já começa a usar. Tá? Então é muito importante aí que vocês estejam preparados para isso. Tá? Então a hidratação, ela já vem aí durante os treinos. Lançar a descida do Rio Itapanhaú 15. É meio obrigatório esse treino. É um ótimo treino, tá? É um ótimo treino, é bem rápido, é a favor o tempo todo, vale a pena. Pode levar um barco e um caiaque, por exemplo? Não. O mesmo atleta, ele tem que ter uma embarcação. Até porque, imagina se todo mundo resolver levar duas embarcações. Não vai ter nem espaço naquele canal para tanta embarcação, tá bom? Samir, sabe quando volta 14 bis no modelo padrão? Alê, não sei, cara. Tomara que ano que vem, né? Se a pandemia, depende da pandemia aí. Teria um tempo médio de prova para aproveitar mais a questão das marés? Cazé Ferreira, né? Cara, não tem, porque depende da tábua de maré, né? A maré ela pode mudar a cada 3 horas, pode levar 12 horas, pode levar 8 horas, é muito difícil, não tem um tempo ideal. O ideal é no ano você analisar qual a condição de mudança de maré. Recomendação de equipe que treina caiaqueiros para essas provas. Eric, a Mônica Duran é quem eu contrato, ela conhece muito caiaqueiro, então... Fica a dica, ela tem o Instagram dela aqui, mas existem outras também, tá bom? Samir sabe, teria um tempo médio, tem muita correnteza? Qual a média de temperatura da água, tempo de visibilidade? Visibilidade é muito boa, a temperatura da água fica em torno de 23 a 25 graus, é uma temperatura boa também. Correnteza tem o tempo todo, pode ser a favor ou pode ser contra. Posso nadar ombro a ombro com a esposa e usar somente o barco? Não, não pode ter pace na prova, tá? Não pode. A não ser que os dois estejam inscritos, aí tudo bem. Pelo contrário, não pode. E aí se os dois estiverem inscritos, cada um vai ter que ter a sua embarcação. É obrigatório uma embarcação por atleta, tá bom, Zé? Recomendação de equipe que treina, temperatura da água 23 a 25. Tempo de preparação, comentei agora, 15 semanas. Tempo limite de prova 10 horas. Qual volume semanal? No mínimo 20 quilômetros. Tem vaga para Capitólio? Não sei. Isso aí é meu sócio que cuida. Quanto tempo para completar 14 bis? Até 10 horas. Tá bom? Muito bem. Temos mais 6 minutos aqui. Respondi rápido as perguntas lá para poder render o máximo possível, moçada. Desculpa estar falando rápido. É que 14 bis é um assunto que a gente gosta e que eu quero aproveitar o máximo possível.
Primeira prova que fiz na vida. Organização, casamento do Samir foi top. Obrigado, Marcelão. Tamo junto. Carlinha, Carlos Turion, Carla Jota, Mariana Montenegro, vários atletas aqui. Muito prazer vocês aqui. Samir, para fazer essa prova, o atleta amador. Quanto? Samir, para fazer essa prova, o atleta amador, quanto? Não entendi a pergunta, Roberto. Samir, saudade. Ah, quanto natação precisa fazer para essa prova? Um ano ou dois anos? Vai depender muito do atleta, né? Mas, em geral, com um ano, né? Um ano o atleta já tem que estar nadando, tem que estar com volume ali antes de começar a periodização, com volume aí de 12 a 15 km por semana, para poder aumentar gradativamente e aproveitar bem as 15 semanas. No barco pode ir a pessoa de sua confiança. Obrigado, foi show. Valeu, moçada, muito bom. Roupa de neoprene não é permitido, é sem roupa. Valeu, Carlinha. A Carla Esturion, que é a namorada do Marcos Fracaro. Pessoal, muito bom. Tem mais quatro perguntas que surgiram aqui. Vamos lá. Tá. Ah, eu comecei de baixo para cima. Ai, que louco. Comecei de cima para baixo. De quantos ml? Simulado no canal, excelente. Roupa não é permitido. É, moçada, eu acho que eu respondi todas as perguntas, hein? Pessoal, espero que tenha valido a pena. Muito obrigado pela participação de vocês. Cada vez que a gente faz, é mais gente participando, é mais atleta que eu conheço. Samir, qual seria o pace para os 200 ideal? Moçada, ó, o pace ideal, isso é uma boa pergunta, tá, Ronei? Ronei, atleta meu aí, muito boa pergunta. O ideal é que o atleta esteja nadando para garantir que vai chegar em 10 horas, no mínimo para 2:10 de média, nadando em A1, né, num ritmo leve na piscina, séries longas, contínuas, para menos de 2:10. Pode ser que acima de 2:10 consiga completar, pode ser que abaixo de 2:10 com 2 minutos não consiga completar. Mas eu tiro essa média por quê? Porque eu tenho um atleta que nada para 2:10 e já completou a prova algumas vezes e não conseguiu completar outras vezes. Tá? Então, 2:10 é um pace que é garantido aí, é quase garantido que vai conseguir. Acredito que abaixo de 2:10 é praticamente garantido que vai conseguir. Tá bom? Maravilha, moçada. Muito obrigado aí pela participação de novo. Fico feliz que vocês tenham gostado. A participação de muito atleta, muita gente querida aí que já participou e que a gente tem uma amizade muito forte, né? E se Deus quiser, as coisas vão melhorando aí e a gente vai poder voltar a participar das provas, estar junto novamente e conversar pessoalmente sobre todos esses assuntos que a gente ama. Continue seguindo o canal, lembra lá nosso canal no YouTube, canal no Facebook, canal no Instagram. O Giba está direto ali colocando as enquetes para vocês, eu vou respondendo as enquetes. Outro dia um rapaz até falou, nossa, é a voz do Samir mesmo, é a minha voz, tá? Quando eu respondo em voz ali é a minha voz e as respostas também, o Giba me ajuda, mas a grande parte sou eu que respondo também. Então, moçada, valeu, sigam os canais, dê opinião. Dê temas pra gente e vamos em frente. Valeu? Bom treino pra todo mundo. Um ótimo final de semana. E a gente vai se falando. Um abraço.